Bom, galera, temos aqui Astra GSI 2.0, 16 válvulas, totalmente original de fábrica, motor original, escape original, rodas e pneus originais. Vamos tentar fazer agora um teste de aceleração aí para ver como se comporta de 0 a 100 o Astra GSI, para ver se ele realmente merece ser chamado essa sigla GSI, que na Chevrolet se tornou muito emblemática, né? Então vamos observar, vamos fazer uma arrancada aí sem grandes esforços, tentar passar fazer a passagem de marcha não tão agressiva e observar aí numa condição normal como ele se comporta de 0 a 100. Vamos lá.